Krishnamurti, quanto mais te ouço, mais sinto a verdade dos antigos ensinos do Cristo, do Sankara, do Bhagavad Gita e da Teosofia. É verdade que nunca os leu? Resposta: Responderei em primeiro lugar a segunda parte da pergunta e depois a primeira parte. É verdade que nunca os leu? Não, senhor, nunca os li. E que mal há nisso? Está surpreso? Escandalizado? Mas por que lê-los? Por que deseja os livros dos outros quando você tem o seu próprio livro? Por que deseja ler a Bíblia ou o Sankara? Sem dúvida, porque deseja confirmação, porque deseja se conformar. Eis porque a maioria das pessoas lê. Querem ver confirmada sua crença ou sua opinião para terem uma segurança, um abrigo, uma certeza. E pode se descobrir alguma coisa nova na certeza? Claro que não. Um homem que está certo psicologicamente é incapaz de descobrir. Então, por que ler? Você pode ler por simples divertimento ou com o fim de acumular fatos, ou ler também para adquirir o que chama sabedoria e pensa ter compreendido todas as coisas, porque pode citar o Sankara. Pensa que, citando Sankara, possui o inteiro significado da vida. O homem que cita não pensa, porque repete o que outro disse. Senhores, se não tivessem lido livro algum, nem o Bhagavad Gita, nem Sankara, o que vocês fariam? Teriam de empreender sozinhos a uma viagem para o desconhecido? Aventurar-se sozinhos. Quando descobre alguma coisa, o que descobre te pertence. Não necessita, então, de livro algum. Não li o Bhagavad Gita, nem nenhum outro livro de religião, psicologia ou filosofia. Mas descobri algo. E desse descobrimento só é possível quando somos livres e não mediante repetição. Esse descobrimento é muito mais grandioso do que a experiência alheia. Porque descobrimento não é repetição, não é uma cópia. Vou passar agora a primeira parte da pergunta. Senhor, por que compara? Qual é o processo da comparação? Por que diz o que fala tem semelhança com Sankara? Se tem ou não semelhança, isso nada importa. A verdade não pode ser sempre a mesma. Ela é sempre nova. Se se conserva a mesma, não é a verdade. Porque a verdade é viva momento por momento. Não pode ser hoje o que foi ontem. Mas por que compara? Não é porque quer se sentir seguro? Sentir que não tem necessidade de pensar, visto que o que digo é o que o Sankara disse? Você leu o Sankara e pensa que compreendeu. Assim, compara e se põe à vontade. E isso se pode fazer num instante e sem esforço. Na verdade, meu amigo, nada compreendeu. E é por isso que compara. Quando compara, não há compreensão. Para compreender, devemos olhar diretamente a coisa que nos apresenta. E uma mente que compara é indolente e desperdiçada. É uma mente que vive na segurança, que está fechada na satisfação. Uma mente em tais condições não pode em absoluto compreender a verdade. A verdade é uma coisa viva e não estática. É uma coisa que é viva e incomparável. Não se pode comparar com o passado ou o futuro. A verdade é incomparável de instante em instante. E para a mente que tenta compará-la, pesá-la, julgá-la, não existe verdade alguma. Para essa mente só há propaganda e repetição. E repetição é mentira, não é verdade? Repete porque não está experimentando. E o homem que está experimentando nunca repete, porque a verdade não pode ser repetida. Não podemos repetir a verdade, mas tão somente a nossa conclusão, nosso juízo a respeito dela. Portanto, a mente que compara, a mente que diz. O que está dizendo é exatamente o que disse o Sankara. Essa mente deseja continuidade e, portanto, está paralisada e morta. Senhor, não existe canção em seu coração se se limita a repetir uma canção e, portanto, seguir o cantor. O que importa não é se eu lhe livros sagrados. Ou se o que eu digo é comparável ao que disse Sankara, o Bhagavad Gita ou o Cristo. O que importa é saber por que repete e por que compara. Compreenda a razão, por que compara e compreenderá você mesmo. A compreensão de você mesmo é muito mais importante do que a sua compreensão de Sankara. Por o que é tem muito mais importância do que Sankara ou qualquer outra ideologia. É só através de você mesmo que descobre a verdade. Você é o descobridor da verdade. E não o Sankara, nem o Bhagavad Gita, que nada significam, servindo apenas como um meio de você se hipnotizar. Tal como ler os jornais. Assim, a mente que é capaz de receber a verdade não compara. Porque a verdade é incomparável. Para receber a verdade, a mente precisa estar só. E ela não está só quando está sob a influência de Sankara ou Buda. Portanto, toda influência, todo condicionamento, Deve desaparecer. Só nesse estado em que o conhecimento cessou, de todo, existe um findar e, consequentemente, a solidão da verdade.